Olá, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso Evangelho no Lar, aqui pelo Ilha de Luz. Eu me chamo Paulo Cândido e estarei acompanhando vocês durante todo o Evangelho, numa noite muito especial, onde teremos dois convidados muito iluminados. E como eu disse lá no nosso Instagram, convidados que vêm para nos banhar com as águas de Aruanda. Águas abençoadas que vão nos abençoar ao longo de todo o mês de setembro. Então, deixa eu chamar nossos convidados dessa noite. O Fábio e o Tiago, sejam todos muito bem-vindos. Muito obrigado pela presença de vocês. Olá, Paulo. Olá a todas as pessoas que estão nos acompanhando neste momento, pessoal que já acompanha o Águas de Aruanda, o pessoal aqui da Ilha de Luz. Grande satisfação estar aqui com todos vocês nesta noite para dialogarmos aqui sobre diversos assuntos edificadores da nossa consciência. Boa noite também, gratidão pelo convite e por poder estar aqui presente falando, não é, sobre espiritualidade. Parabéns pelo canal e as pessoas que estão aqui acompanhando. Estou vendo já os comentários. Muito obrigado a todos vocês. Eu quero começar para uma apresentação, né, de como surgiu o Águas de Aruanda, de como veio a inspiração do nome. Vocês podem contar para a gente como tudo começou? É bem interessante. E acredito que vai ser inédito, viu, Paulo? A gente falar aqui, Olha. né, em redes sociais sobre isso. O nome do Água Jaruanda, nós estávamos em construção, né, já do nosso espaço em 2012, e até então nós não sabíamos exatamente qual o nome, né, seria. Isso foi logo no início, que foi designado para construirmos o espaço, termos o espaço, mas até então o nome seria, né? Então, em uma noite eu tive uma projeção em que eu fui até o salão onde funcionam os atendimentos do Águas de Aruanda, aqui em Aracaju, e dentro desse desdobramento estava tendo uma gira de pretos velhos, atendimentos de pretos velhos. E então eu me direcionei até Pai Benedito, que ele estava sentado em um banquinho no centro do salão de atendimento. Quando eu me curvei, me abaixei para pedir a bênção a ele, e ele disse assim: "Meu filho, bem-vindo ao Águas de Aruanda, ao centro de formação espiritual Águas de Aruanda." E aí, imediatamente eu já liguei as coisas e disse: "Ah, então estamos aqui no Água Jaruanda, então esse será efetivamente o nome que nos guiará aqui no espaço e nos trabalhos que iniciarão, né, iriam iniciar entre alguns meses." Então o nome surgiu dentro desse desdobramento, que eu tive essa oportunidade de estar com o Pai Benedito em uma quarta dimensão, e dentro dessa quarta dimensão ele pôde me falar o nome do espaço. É uma história muito bonita, não, muito, muito bonita mesmo. E como são os espíritos, como é a cidade de Aruanda? O que vocês podem falar sobre Aruanda para a gente? Então, nós já tivemos inclusive uma para as turmas internas, né? Nossa, Paulo. Nós já tivemos, inclusive, um diálogo sobre o Águas de Aruanda etérico, porque é maior do que o plano físico, né, do que está materializado. E Fábio também, ele já teve acesso ao campo de Aruanda, à colônia de Aruanda, né? E Fábio pode falar muito mais sobre isso também. Isso. A colônia de Aruanda é uma colônia universalista, como a gente também tem no Água Charuanda, essa prática universalista, onde existem muitos seres de diversas ordens, né? Inclusive, nós também lá temos a parte ufológica, porque acreditamos, recebemos canalizações dessas dimensões. E lá nós temos a força plasmada dos pretos velhos, caboclos, jurema,
dos mestres ascensionados. Inclusive, nós temos também a direção lá do Serapis Bey, que é nosso mestre, onde nós temos trabalhos de diversas ordens para as curas que são empreendidas. E lá nós temos a força da guiança dos orixás também, como forças da natureza que sustentam o planeta Terra e que nos mostram como é feito também esse trabalho no campo etérico com essas forças. E outras falanges, como as falanges do Oriente, como também os seres encantados, os seres aquáticos, nós temos muito contado. Todos esses seres, eles se plasmam também, eles aparecem para nós, né, durante os tratamentos, para que a gente possa manifestar. Claro que a colônia de Aruanda é muito maior, teoricamente falando, mas de vez em quando, em quarta dimensão, nós ainda somos guiados, permitidas nossas entradas, às vezes, com o Pai Benedito, com o Pai Damião, para que a gente possa compreender e acessar um pouco mais sobre essa colônia de tratamentos, né? É uma colônia mesmo de seres que estão nos ajudando nesse momento de transição planetária, de todas as ordens e sem julgamentos, sem preconceitos, apenas eles surgem nas nossas vidas para fazer o bem, prender o bem e as curas. Inclusive nessa cidade, né, nessa cidade espiritual de Aruanda, foi de onde saiu também o vasto conhecimento da fitoconsciência, né, que foi um conhecimento compartilhado de Pai Damião, né, transmitiu para uma voluntária nossa, Ana Cristina Prado, que ela está responsável por fazer a propagação desse conhecimento da fitoconsciência, ou seja, do compartilhamento da consciência das plantas, né? Existem 15 plantas específicas que fazem toda esse trabalho de autocura, né? Que tem no livro da fitoconsciência dentro dessa autorresponsabilização. E na cidade espiritual de Aruanda tem uma região que é justamente onde existem essas plantas, onde existem essas estufas, onde realizam os experimentos, os grandes laboratórios também, que são empreendidos e materializados aqui conosco. Então, eu já tive a oportunidade de estar dentro desse grande laboratório, um jardim, um verdadeiro jardim botânico, onde não só essas 15 plantas que fazem parte da fitoconsciência, mas também outras espécies, diversas, dezenas, centenas de plantas que fazem parte também. E ali existem os seres encantados, né? Como o Fábio falou, né? Diante de Jurema, a grande guardiã dos seres encantados, nós temos muita reverência a essa força que nos guia também aqui no Água de Aruanda, no projeto do Horto da Serra, que fica aqui na cidade de Frepau, no município de Sergipe, fica na Serra Sergipana. Espero que você algum dia tenha a oportunidade, Paulo, quando estiver por aqui, Sergipe, para estar conosco lá, nesse outro espaço do Água de Aruanda. E aí você perceber cada vez mais, né? Às vezes quando eu estou lá no Horto da Serra, eu me sinto como se eu estivesse em uma colônia espiritual, como se eu estivesse na cidade espiritual de Aruanda. Efetivamente, é como se fosse um pedacinho da cidade espiritual de Aruanda aqui, né? Aqui conosco. Então, assim, é muito especial lá. E nós estamos muito perto, né? Porque eu estou aqui em Recife, você tem Aracaju, é muito próximo. A próxima É, Mas sim. qualquer dia dou uma passada para Sim. conhecer todos os projetos, não é? Sim, por E favor. Aqui com vários testemunhas aqui. Oba. Vou registrar tudo quando for, viu? E a cidade de Aruanda, ela ficaria sobre alguma cidade aqui no mundo, no, na Terra, ou ficaria realmente em outro lugar? Por exemplo, nosso lar, a gente sabe que fica ali sobre o Rio de Janeiro. Aruanda ficaria próximo de onde? Eles nos passaram, como tem no livro, inclusive você mandou para mim o um livro de Lúcius, Eu Escolhi Nascer. Existe uma colônia de Alvorada dos Sonhos, que fica entre Fernando de Noronha, aí, de Recife, até Cabo Cabo Frio. Frio. A gente tem acesso, né, teoricamente, a essa colônia de Aruanda que Lúcius passou por meio desse livro, Eu Escolhi Nascer.
Mas a Luanda, especificamente, eles não passaram, né, para sim, nós, sim. A localização Eles exata. disseram esse desdobramento, né, de Aruanda, que se chama a cidade de Alvorada. É como se Aruanda fosse um macro, que se desdobram em micros, né? E dentro desse micro, que é onde nós atuamos diretamente, ou seja, onde o complexo do Águas de Aruanda, todas as reverberações que nós direcionamos, segue, é relacionada à cidade de Alvorada. Então, essa cidade de Alvorada fica dentro dessa extensão litorânea, que vai desde o Cabo Frio até Fernando Noronha, que são dois vórtices energéticos, né? Se pegarmos o planeta Terra e o mapa dos vórtices energéticos, das convergências energéticas, verificamos que Fernando de Noronha e Cabo Frio são dois vórtices energéticos, inclusive que alguns mentores espirituais dizem que são dois pontos de viagens no tempo, né? Viajantes no tempo, eles se valem desses dois vórtices, tanto em Fernando Noronha, existem aquelas duas pedras, você que é de Recife, tem aquelas duas pedras super famosas em Fernando Noronha, que as pessoas sempre tiram, né? Que ali no centro... Tira foto. Isso, sempre tira foto, ali é um portal, desse portal dos viajantes, né? E em Cabo Frio também... tem outro vórtice também, né, dentro dessa estrutura. Quando foi passado o Divino Aterramento, Paulo, essa ferramenta, né, que eu recebi lá na pirâmide de Saqqara, quando nós passamos 10 dias em meditação lá no Egito, e eles passaram, né, justamente sobre os pontos, os vórtices, né, energéticos aqui do Brasil, os pontos de cruzamentos e convergências energéticas. E aí eles manifestaram essa cidade mais ainda, né, dentro dessa extensão. E outros vórtices, né, que nós temos aqui no Brasil, como próximo a Xingu, próximo aos Lençóis Maranhenses, Alto Paraíso, Foz de Iguaçu, né, em Foz de Iguaçu, nas Cataratas de Iguaçu, ali é um grande portal imenso, né, muita força, muita energia. Em Bonito, nós já estivemos também. E gente... Próximo ano iremos para Fernando Noronha levar o grupo para fazer ativações nesse então, portal. Estaremos aí para fazer ativação nesse portal. Então já vamos preparando o bolso para poder viajar junto com o Thiago, com o Fábio, nessa excursão. Todo mundo para Noronha. Isso mesmo, já estamos nos programando e em breve a gente vai lançar o período, né, a data que a gente vai estar lá. E quem quiser vai e faz a inscrição para que a gente tenha uma organização em termos de quantitativo de pessoas, porque existem algumas ativações, Paulo, que são com um número específico. Por exemplo, em Foz do Iguaçu tinham que ser múltiplos de 11. Então a gente fechou o primeiro grupo de 11, depois 22, 33. E aí as outras pessoas que ficaram além dos 33 não puderam embarcar com a gente, porque eram só múltiplos de 11. Então tem toda uma lógica a cada momento que a gente vai. A gente foi para Jerusalém, né, para Israel, fazer também uma ativação lá em Israel. E tinham também todo um quantitativo por conta dos apóstolos, por conta de toda uma questão de manifestação energética que ali ia sendo tratada. Então tem toda uma lógica. E a gente está organizando a de Fernando Noronha para, em breve, dar publicidade. Que geralmente a gente tem um local, uma pousada, para ficar todos ali, né, naquela imersão, porque começam os trabalhos e vai até o final, para que todos fiquem na mesma intenção. Para ficar todo mundo unido, todo mundo na mesma corrente, né? É. Isso mesmo. E eu queria até abrir um parênteses aqui para vocês contarem um pouco de como foi essa vivência lá em Jerusalém. Eu acompanhei vocês pelo Instagram, pelo YouTube, da emoção de vocês estarem ali na Terra Santa, de ter passado pelos lugares que o Cristo passou. Eu vi o batismo que vocês fizeram na beira do rio, né, com o pai Damião. Vou até mostrar aqui nos apresenta aqui a imagem dele. Pai Benedito, Pai Damião. Para quem não conhece aqui, são os pretos velhos, dirigentes aqui do Águas. Pai Damião tem esse cajado e Pai Benedito, ele gosta de aparecer assim, com o terço, né, com a fumaça do cachimbo. Então, são pretos velhos. E Pai Damião também, etericamente, ele lançou esse livro aqui, Bênção,
Vovô, aqui é como ele se apresenta na colônia de Aruanda, e aqui em Xanadu, aqui é outra face de Pai Damião, tá vendo? Ele aparece com o cabelo aqui, e aqui é com um cristal, né? Aqui nos trabalhos de Xanadu, que é um hospital, uma esmeralda. É um hospital etérico Xanadu, que a gente faz as ativações na quarta-feira, nos tratamentos pelo canal do YouTube. Mas você estava perguntando A sobre a viagem de viagem Israel. de Israel, conduzida. Demoramos, e que demoramos 2 anos, que foi remarcada, remarcada, que tivemos a pandemia, quando nós estávamos na iminência de embarcar, enfim, né, já de concretizar a viagem. E aí foi quando teve a pandemia, fechou tudo e teve todas as questões. Em 2020, não tínhamos mais como. E ficamos reprogramando para talvez, a gente pensava que a priori seriam 15 dias, né? Não sei se você lembra, Paulo. Logo quando teve a pandemia, a gente pensava assim, ah, daqui a 15 dias restabelece. Mas não Exatamente. foi, né? Então essa viagem ela foi bem assim, né? Bem Isso. aí para a perseverança, né? Se estávamos efetivamente com a perseverança ali dentro do propósito. E sabíamos sempre que iriam ter muitas manifestações em termos de revelações, graças alcançadas, e consequentemente precisávamos rever algumas coisas, alguns campos pessoais de todos os participantes, né? Isso. Todas as pessoas. Então, aproveitamos esse tempo, ao invés de reclamarmos, porque não estávamos ainda lá, para avaliarmos o que precisávamos ainda arrumar dentro da nossa casa espiritual, dentro da nossa casa interior, para estarmos naquele local. E para entrar em Israel, é um local também que exige também muita perseverança, porque são muitos protocolos, muitas etapas, muitos documentos no aeroporto, N etapas para que você entre na cidade, né, ali em Tel Aviv, na capital. Então, assim, muito protocolo, né, Fábio? Isso, inclusive, e você falou também dos locais. A cada Os momento que a gente locais. ia, muito forte os locais de por onde passou, né, Jesus, a casa de Pedro, muito forte a ativação, os templos, o lugar do batismo Onde Maria também, onde recebeu Maria recebeu a o anjo. anunciação. Então eram momentos que nós tínhamos como se fossem desdobramentos. É, saíamos mesmo, né, para a época e ficávamos um pouco assim ainda atônitos, porque Entre mundos, entre né? mundos, porque a energia é muito forte mesmo, uma experiência maravilhosa e conduzida com essa intenção. Então, foi um dos momentos mais fortes, assim. O Egito também foi forte, mas esse daí de Jerusalém foi muito forte, essa imersão. E no Rio Jordão, quando nós chegamos para fazer a cerimônia do batismo, né, que Pai Damião ele queria fazer com o grupo, nós procuramos, lá são plataformas, né, no local existem plataformas, nós buscamos a última plataforma justamente para ficarmos mais reservado, não tinha muita gente no local, até a gente achou estranho que não tinha muitas pessoas, então buscamos uma plataforma mais afastada para fazermos, né, de forma mais privativa, discreta. Mas quando foram iniciando aí os batismos sucessivamente, ao final já tinham várias pessoas, turistas de diversas línguas, peruanos, um grupo do Peru já estava lá e querendo também que Pai Damião batizasse também pessoas de outras línguas, sem entender ao certo, mas ao mesmo tempo querendo também participar daquele momento. E eu achei bem interessante o feedback do rapaz que estava nos acompanhando, do guia, né? Do guia de turismo que estava nos acompanhando, Yasser. Ele disse que ele nunca tinha visto um ritual tão emocionante. Então, assim, para a gente foi de uma valia muito grande. Porque ele já acompanha muitos grupos, ele já, né, de diversas nações. E ele disse que ficou muito emocionado, inclusive ele nunca tinha estado com um espírito, né, manifestado. Porque lá eles têm ali a liturgia dentro do regulamento no lado de Israel, né, os judeus, enfim. Mas ele disse que nunca tinha estado com um espírito e o quanto a condução foi leve, amorosa. E rompeu toda a estrutura de qualquer tipo de idioma que poderia atrapalhar ali a comunicação. As pessoas sentiram no coração, estava repleto de pessoas
ao redor ali do local que nós estávamos, foi, Fabio. Isso. E a intenção nossa é essa também, fazer essa reconexão, trazer as memórias de vidas passadas que a gente Sim. faz, esses acessos também, e o equilíbrio das emoções para essa fase nova planetária. E é de uma simbologia, de uma beleza, você vê um preto velho comandando um batismo no Rio Jordão. É realmente algo mágico. É realmente uma experiência única. Na verdade, com certeza, eu acho que todos nós gostaríamos de passar por uma experiência dessa. Quebrando Não é? os protocolos, né, ali, e nos convidando a enxergar cada vez mais sobre essa unicidade, né, que a espiritualidade, ela é una, e precisamos cada vez mais atenção nesse campo regenerativo, que nós estamos constantemente sendo convidados, né, dentro desse campo da regeneração, em que efetivamente precisamos nos enxergar unos, inteiros, né, e compartilhando ali as mesmas estruturas, obviamente em caminhos similares, mas assim, dentro dessa unicidade é muito importante. Exato. A gente sempre está conversando aqui no Evangelho sobre Preto Velho, Exu, sobre todas as entidades, exatamente para poder entender que somos todos um. Essa divisão não só existe aqui no plano espiritual, não tem essa divisão. Todo mundo trabalha junto pelo amor, pela luz. Então, uma besteira nossa é a gente ficar dividindo, separando todo mundo. Inclusive até o depoimento que eu mandei da menina, né, da Michele. Mandei para o Fábio quando ela fala do livro que o Thiago escreveu. É porque eu tenho o costume, de tempos em tempos, estar compartilhando o conteúdo de vocês no nosso grupo do WhatsApp. Né, as dicas do Pai Damião. Inclusive, tem uma dica maravilhosa do Pai Benedito, que saiu ainda há pouco, né, de 21 dias. Os 21 Vocês dias. depois vão lá dar um acompanhado. Eu estava vendo antes de começar aqui a live. Os benzimentos, né? Exatamente. Basta cama. E eu estou sempre acompanhando vocês, inclusive, não sei se vocês sabem, hoje, dia 1º de setembro, hoje é dia de assoprar canela. Se vocês esqueceram, olha, segue o Água de Aruanda, segue o Fábio, porque ele vai lembrar sempre vocês dia 1º. Já soprei minha canela hoje, foi uma das primeiras coisas que eu fiz de manhã. Isso. Meus filhos e minha esposa não gostam muito, que fala, nossa, fica fedendo a canela, porque eles não gostam muito do cheiro da canela, mas tem dado certo, nós temos ancorado muito bem essa energia aqui em casa e com certeza eles não reclamam do resultado. Isso mesmo. E o bom que atrai a prosperidade de amplo sentido, né, Paulo? Que não só do Exatamente. mas a prosperidade em termos de felicidade, harmonia, tranquilidade, pacificação, coerência, esclarecimento, leveza. Então, assim, essa prosperidade e abundância, ela salta essas questões materiais, ela sintoniza. E a canela, ela tem essa propriedade muito forte. E já remonta aí os povos mais aí antigos que já tinham essas ritualísticas, né? De inícios de calendários, inícios de ciclos, a canela sempre fez parte, essa especiaria, né, da canela. Então, nós estamos reproduzindo o que nós, em outras experiências de vida, já fazíamos. Porque se formos pensar, os nossos ancestrais somos nós que preparamos o caminho para estarmos aqui também, né? Então, assim, é uma roda. A roda da reencarnação é uma roda fantástica. Eu cada vez mais fico apaixonado. Cada instante que a gente vai se debruçando, vai mergulhando dentro de revelações e essa roda de regeneração. Até o Pai Damião falou recentemente em um dos tratamentos, né, sobre como romper essa roda da reencarnação efetivamente. Ter Para não encontro repetir os os mesmos erros, mesmos erros, né? é sempre estar com as mesmas pessoas, mudando de posicionamentos, né, algumas pessoas, mas os ciclos acontecem, as épocas parece que ainda estão as mesmas. Só mudam as vestes e o calendário, mas todo mundo está vivenciando muitas vezes a mesma coisa. Olha, a Arlete está comentando que soprou a canela hoje, fez as espadas de São Miguel e tomou banho com limão.
Olha, o tratamento de Pai Damião e de Completo. Pai Benedito, muito bem. Desde o tratamento completo, né? Olha, que bom, viu? Ó, todo mundo falando que tá com a espada cruzada, que soprou É. canela, tá todo mundo seguindo Até de São Miguel, a gente as orientações. fala espadas erguidas, né? Que a gente sempre aqui, Arcanjo Miguel na frente, né? Exatamente. E a gente vai até falar sobre Arcanjo Miguel daqui a pouquinho. E foi até interessante que no vídeo de hoje eu fiquei sabendo que era o mês do Arcanjo Miguel. Aí depois vocês nos contam melhor sobre isso. E do Conselho Kármico E... também, no último dia, 20, dia 30, tem o Conselho Kármico também. Ótimo. E qual está sendo a atuação dos espíritos, das entidades de Aruanda, durante esse período que nós estamos vivendo de transição? Qual está sendo o trabalho deles aqui conosco? Então, quem vai começar? Comece. Tá. Lá. Então, dentro desse período, né, de transição planetária, né, que se fala essa expressão muito forte, né, transição planetária, que é justamente esse ciclo que sai das provas e expiações, justamente para caminhar para os mundos felizes, porém precisa de um campo regenerativo, né, o campo da regeneração, que é justamente essa ponte. E os espíritos, cada vez mais, eles estão intensificando não só mais as mensagens que eles já transmitiam, não só mais as manifestações que já eram comumente colocados nos templos, nos centros, nos lugares assim recepcionados a eles, mas também fazendo os convites enquanto nós dormimos. A gente recebe dezenas de mensagens diárias, não é nem semanal, diárias, de pessoas que estão sintonizadas, percebendo cada vez mais esse chamado ao dormir do espírito que desdobra e cada vez mais está indo para colônias, para as estruturas espirituais, fazendo estágios em universidades espirituais, em acolhimentos, em resgates. Então, essa equipe espiritual, dentro dessa fase da transição planetária, está justamente convocando os filhos da luz, né? Todos nós, os filhos da luz, para efetivamente não só despertarmos, mas assumirmos o nosso lugar de direito. Despertarmos efetivamente as nossas tarefas naturais. Despertarmos cada vez mais a nossa essência. E eles têm intensificado, Paulo, o que é o que faz sentido para você, efetivamente, né? O que é que você ainda vai carregar na sua mochila que talvez você não precise mais disso, em termos de atos, palavras, comportamentos. Então, fazermos sempre essa checagem dentro da reforma íntima é efetiva, né? Que agora eles repetem muito, né? Pai Damião, ele repete muito: não há mais tempo, não há mais tempo. Essa encarnação, vocês estão sendo privilegiados de presenciarem essa transição agora, nessa encarnação, dentro desse ciclo do calendário. Então, não percam mais tempo. É postergando e acreditando no depois. Ah, na próxima encarnação eu volto e cumpro. Às vezes algumas pessoas falam brincando, né? Ah, e se não der nessa, na outra. Mas quem disse que tem essas garantias, né? Dessa outra, desse depois, para o planeta Terra? Você pode ir para um planeta aí que não seja tão aí igual ao planeta Terra, com mais ainda desafios por conta dessa rebeldia, né? De não querer efetivamente fazer o bem para si, né, Paulo? Porque às vezes nós, seres humanos, esquecemos que nós estamos aqui também por nós e pelo coletivo. E não existe essa separatividade entre mim e o coletivo. Eu sou o coletivo e o coletivo está comigo também. Então, assim, cada vez mais eles têm reverberado que dentro dos fractais é um movimento agora que todos devem ascensionar juntos. Todos sobem juntos, não é só um fractal, não é só Tiago que sobe sozinho. É Tiago com Fábio, com Paulo, com Alícia, com Magda, com Arlete, com várias pessoas ali das estruturas das superalmas. Então, assim, isso daí é muito importante porque aguça cada vez mais que o outro é o meu espelho. E aí a gente vai entrando ali na unicidade, consequentemente, vai percebendo que essa regeneração. E que Chico Xavier já vinha propagando há tantos e tantos tempos, e isso já está acontecendo, essa transição.
para efetivamente não sermos bonzinhos, mas sermos de verdade. Né? Os Espíritos sempre têm pedido para que nós sejamos de verdades. E para sermos de verdade, precisamos aguçar cada vez mais esse mergulho interno para percebermos quem estamos efetivamente em essência. Ativarmos ainda mais o amor próprio, porque, de acordo com o Pai Damião, a gente só consegue ativar o amor incondicional, ou seja, amar o outro sem condições, se estivermos bem estabelecidos com o amor próprio. Só consegue amar o outro quem se ama primeiro, né? Quem já aprendeu a se amar também. Só que isso daí é um caminho paralelo também, né, Paulo? Porque não tem como esperar eu aprender as lições totais do amor próprio para depois eu amar incondicionalmente o outro. Isso tudo acontece concomitante, né, Fábio? Isso. E você ainda perguntou sobre essa transformação, essa regeneração que a gente está partindo. Eles sempre nos colocaram para criar, né, projetos sociais. Hoje já temos 5 projetos materializados, manifestados, para cuidar do outro, porque ele fala sempre, né, os mentores falam que quando a gente cuida do outro, a gente tem que agradecer aquele outro que nós estamos ajudando. Ele que está fazendo com que a gente cresça. E não ao contrário, às vezes a gente faz campanha da cesta básica, né, como se a gente estivesse numa posição privilegiada. Não, a gente precisa, a gente é que está precisando desse trabalho. Oportunidade para nós. Então, desde a Casa de Sossego Vó Tereza, os projetos Francisco de Assis, Recicláguas, Porto da Serra, Ponto de Luz, Centro de Distribuição, que vamos agora inaugurar dia 24. Então, são vários projetos sociais e que eles é quem direcionam. Por isso que eu não tenho nenhum medo de escassez. Quando eles passam, a construção vai se erguer. Quando eles passam a data, como foi a inauguração do Horto, do primeiro, eles passam, eu tenho certeza que ali vai manifestar e que o dinheiro sempre chega para as comidas, para as quentinhas, para as roupas, para tudo. Porque nós sabemos que estamos nesse movimento para levar a palavra deles e materializar aquilo que eles não podem materializar. Eles nos orientam, estão nos orientando também para cuidar do outro, né? Que, como o Pai da Minha fala, eu sou você e você sou eu, somos um. Então a gente tem que criar esse movimento da regeneração, o movimento da unicidade. E nós precisamos entender isso definitivamente. E como passarmos, né, Paulo, nessa existência, nessa encarnação, sem deixarmos um pedaço da gente aqui, em tantas e tantas pessoas que cruzam o nosso caminho e em trabalhos, em edificações reais que acolham a coletividade, né? Então é justamente isso que a espiritualidade cada vez mais tem intensificado. Não em termos de ordenanças, mas orientações muito objetivas. Obviamente, nós temos o livre-arbítrio preservado. E tudo que a gente faz, obviamente, é de coração, dentro dessa sintonia de um propósito que nos é colocado como muito leve, muito seguro, como o Fábio falou. Nunca falta. O Pai Damião sempre disse, o dinheiro aparece de acordo com a necessidade. E nunca faltou para erguer nenhum projeto, para entregar as cestas básicas, para ampliar. E parece que eles vão colocando, Paulo, assim, ó. Eles vão colocando uma meta. Você atingiu ali, aí ele estica mais um pouquinho. Atingiu ali, aí já dá mais coisa. E se você atingir a meta rápido, aí é que eles vão colocando mais ainda, né? Só que a gente nunca teve medo aí de metas, de projetos. Então, vamos lá, né? Porque se é para o bem, se é para fazer... Fazer o bem faz bem, né? Então vamos fazer o bem aí sempre, que a gente sempre está sendo beneficiado também, com certeza. Então vamos ajudar cada vez mais o Fábio e o Thiago a bater as metas dele. Na descrição daqui do vídeo, da live, vocês têm todos os links dos projetos do Água de Aruanda. Então, as formas como vocês podem fazer doações, todos os projetos mesmo, comprar os livros... Então, são várias formas de vocês poderem colaborar e dar cada vez mais trabalho para o Fábio e para o Thiago, para eles poderem, né, cada vez mais bater a meta e colocarem mais trabalho para eles, para eles fazer. Muito bem, vamos lá. Vamos juntos. Todos vocês, a gente vai aí mais tranquilo. Com toda certeza. E eu queria falar um pouco sobre a mesa de conexão estelar. Vocês podem falar para ela? Ela seria uma ferramenta para esse período de regeneração, uma ferramenta de autocura, de autoconhecimento?
Isso. Serafis Bey, quando ele chegou a, vamos fazer 10 anos, há 7 anos, Serafis Bey, ele instituiu lá a Casa de Pedra, que é o lugar que a gente faz os atendimentos espirituais às quartas-feiras, fisicamente. E ele disse que os terapeutas precisam, não é? A medicina do futuro também será a medicina por meio das terapias, que são as terapias da alma. E essa mesma conexão estelar, ela foi ancorada. Passamos 5 anos, né? 5 anos. Estudando cada ferramenta, recebendo. E aqui nós temos os portais, temos conselho kármico, os elementos, Merkaba, né? Merkaba, Estrutura da consciência. estrutura, as ferramentas estelares como florais de Gaia, anjos e arcanjos, Cristais. cristais, geometria sagrada, divino aterramento, cartas terapêuticas, tempo e espaço, apometria, arcanjo Miguel, enfim, são diversas ferramentas que nós trabalhamos por meio do pêndulo, e aqui nós fazemos o curso para operadores, as pessoas que A gente ministra, inclusive, nesse final de semana vai ter, isso, né, sábado e domingo sábado e agora, domingo, isso. curso online de formação dos operadores da mesa Conexão Estelar, que é uma mesa que foi colocada tanto para seres humanos, animais, edificações, imóveis, comércios. Então, assim, às vezes a casa precisa ser harmonizada, faz-se uma mesa. Às vezes o negócio precisa ser empreendido em uma harmonia, ampliar processo da abundância, da prosperidade, a pacificação em termos, né, de propósitos ali das pessoas, nas mais diversas ramificações das nossas vidas. E a gente tem relatos extraordinários, né, diante da mesa Conexão Estelar, de graças efetivamente alcançada, da fluidez, da rapidez como as coisas acontecem e manifestam na vida da pessoa logo depois da operação da mesa Conexão Estelar, né? Hoje nós temos já dezenas de operadores de mesa Conexão Estelar habilitados aqui no Brasil, também na Europa, que vem propagando cada vez mais essa ferramenta, que de acordo com o Pai Damião, já é uma ferramenta de quinta dimensão, já é uma forma de procedermos os tratamentos espirituais. Ele diz que não tão longe os tratamentos espirituais vão ser justamente assim, né? Existirão plataformas, as multidões. Alguém opera e as multidões, elas já recebem todos os campos que reverberarão dessas plataformas energéticas que já têm condensadas amplas ramificações autocurativas, né? Isso. A Fabiana está falando aqui que essa mesa é uma bênção, né? Cura, libertação, abertura de caminhos. Minha Fabiana é operadora também, Fabiana, ela né? é operadora, é isso. E se a pessoa quiser aprender, como é que ela faz? Como? Se a pessoa quiser aprender a operar a mesa. A gente sempre abre um período de inscrição, né? De cursos, isso, de cursos de Esse formação. será online agora, sábado e domingo. Tem até gente de Recife que veio na primeira turma presencial. Aí em Da Recife Janaína, tem, de da Recife. Janaína, isso Tem tem. de todo o Brasil, agora vai ter gente do exterior também, né? Sim. E aí, geralmente, as turmas estão sendo online para justamente alcançarmos, né, um maior público, que talvez ficasse mais difícil de estar aqui conosco em Aracaju, mas que o efeito é perfeitamente, né, correspondido online. E aí a gente envia a mesa, né, a Isso, plataforma, com o o manual, manual, que é esse, e o o pêndulo pêndulo, também. e aí durante o curso a gente vai explicando passo a passo. Vai explicando o propósito de cada ferramenta, de cada plataforma. Não precisa ser terapeuta para operar a mesa Conexão Estelar. Qualquer pessoa, inclusive tem pessoas que fazem o curso para fins pessoais, para ajudar a família, para ajudar o filho, o neto, enfim, a esposa, A enfim, a coletividade, o coletividade, o planeta, planeta, sem se Amazônia. colocar como um terapeuta. Então é uma mesa assim que tem transformado. Eu sou suspeito, né? Mas é uma mesa assim que eu tenho muito carinho, né, diante de tudo que a gente verifica efetivamente na atuação do poder, efetivamente do que coloca ali para as pessoas. E se alguém pensar assim, falar, eu não sou médium ostensivo, não vejo espírito, não psicografo, será que eu vou conseguir me operar essa mesa? Ah, não tem, Com não certeza, precisa. não precisa de clarividência, não precisa de
As suas habilidades mediúnicas com certeza estão aí com você, né? Todos nós temos habilidades mediúnicas sabidas ou ainda não sabidas, né? Mas para operar a mesa conexão estelar, não precisa estar consciente das suas habilidades totalitárias, né? Da sua mediunidade, não vai começar a ver espírito, né? Tem muitas pessoas que têm medo, ai, meu Deus do céu, não quero ver espírito, não quero que ninguém apareça para mim. Não se preocupe. Né? A mesa conexão estelar traz a consciência da pessoa que você está operando, e às vezes você pode operar também para você mesmo, né? Para a própria pessoa, traz ali para o sistema Merkaba e justamente vai transitar por todos os portais, vasculhando e fazendo as limpezas, todos os processos necessários que a mesa proporciona. Então, fiquem tranquilos, né? Tranquilas, que a mesa conexão estelar não precisa ser um médium ostensivo para poder operar, né, consequentemente, para receber a mesa. E assim, a operação da mesa faz com que você se harmonize ainda mais, né, com o seu campo energético, com a sua mediunidade, com o seu propósito. Às vezes está precisando de coragem para fazer algumas mudanças na vida, alguns ciclos serem efetivamente fechados. Então, a mesa ela vai dando um suporte ali, porque muitas vezes nós estamos vivenciando campos móficos do passado, né? Então ali amores, né? Amores não correspondidos, votos de celibatos, votos de pobreza que foram empreendidos em vidas passadas que ainda reverberam nessa encarnação e que muitas vezes as coisas não fluem justamente por conta desses votos que ainda estão ali reverberando nessa forma encarnatória e que não rompeu lá no passado, né? Então, tudo isso, a mesa, ela vai no espaço e tempo e vai alinhando todas essas estruturas também, Paulo. Realmente uma maravilha. Então, acesse o site do Águas de Aruanda, acompanhe o perfil que vocês vão ficar sempre por dentro, não só dessa ferramenta, mas de outras ferramentas que eles operam. E pediram aqui para vocês falar sobre as pílulas. Ah, as pílulas da paz, maravilha. As pílulas da paz, elas foram passadas por Pai Damião e elas são feitas de papel vegetal. E em cada papel vegetal existe o símbolo que Pai Damião ele compartilhou conosco, né? Propriamente dito, com a voluntária Ana Cristina Prado, né? A mesma que ele chama de boticária, a que está à frente do projeto Fitoconsciência. Então, ela, com muito respeito, com muito carinho, com muita dedicação, ela empreende uma a uma. Então, é um trabalho artesanal, porque existem todas as propriedades a serem realizadas, existem todos os campos ali a serem devidamente coordenados para fazer essas pílulas. E a gente coloca ali dentro de uma estrutura bem organizada, já com todas as instruções. E as pessoas interessadas, né? Às vezes você está passando por alguma situação espiritual, alguma diligência também da matéria, alguma enfermidade, né? Da matéria ou do espírito. E aí você manda um e-mail para tratamento@aguajaruanda.org.br. Somente por esse e-mail é que pode ter acesso às pílulas da paz. E aí você conta efetivamente o porquê de você estar precisando daquelas pílulas. Que alguns dos nossos voluntários, né, que nos ajuda, vai ter acesso ao e-mail, vai responder e vai ali colaborar para que você receba o mais rápido possível pelos correios, né, pelo sistema ali de envio que nós temos estabelecidos aqui no país. Então, as Pílulas da Paz também, várias pessoas têm alcançado muitas graças e ficamos muito felizes, né, porque ali existe o tratamento, quantas pílulas por dia, por quantos dias, ali está tudo devidamente aritmeticamente ali colocado em quantitativo de dias e pílulas que vão ali na embalagenzinha certinho. Ótimo. E caso vocês não tenham anotado o e-mail, tem na descrição daqui do vídeo. Fique tranquilo. Tem aqui na descrição. Depois vocês acessam agora durante o evangelho ou depois, durante essa conversa. E vocês mandam e-mail, conversam com eles e começa o tratamento, começa a usar essa ferramenta para poder melhorar cada vez mais. Sim.
Ela é fantástica. Pediram para falar um pouco sobre o Divino Aterramento. Ah, o Divino Aterramento. O Divino Aterramento, inclusive, nós vamos ter um retiro, né, espiritual do Divino Aterramento agora de 12 a 15 de novembro. Vai ser o último Divino Aterramento desse ano, né, 2022. Ah, os retiros espirituais, a vivência, né, a imersão no Divino Aterramento ocorre no Horto da Serra, esse espaço que fica lá no município de Frei Paulo, na Serra aqui em Sergipe. E essa ferramenta foi passada no Egito, dentro da pirâmide de Saqqara, que eu fiquei em transe mais ou menos por 2 horas, enquanto os seres de Órion, né, o mestre Ashima, ele estava me passando todo o bloco de informações. Parecia, naquele momento, que era como se estivesse baixando um arquivo, baixando um download, em que as informações, inclusive tem um livro, né, o livro do Divino Aterramento, tem um curso online da blindagem energética do Divino Aterramento também. E nós temos também, então, a partir daquele momento, ele disse que eu precisaria iniciar a minha jornada levando algumas pessoas para esses pontos energéticos do planeta e do Brasil, que é como eu mencionei, né? Alto Paraíso, Lençóis Maranhenses, Foz do Iguaçu, e também de alguns pontos no planeta também, não só no Brasil, mas outros de outros países também, todo o planeta, né? E reverberado a isso, que eu precisaria fazer algumas imersões para que as pessoas imergissem nessa força, nesse fluxo do Divino Aterramento, ou seja, Divino Aterramento. Você aterra e ao mesmo tempo você ativa o seu eu divino. Então você ativa os seus dois blocos, né? O seu eu imediato e o seu eu superior. Então, dentro dessa estruturação, nós temos a fogueira sagrada. Então, ao redor do espaço que nós temos, lá no Horto da Serra, existe o ritual da fogueira sagrada, onde nós temos cânticos sagrados, práticas sagradas ancestrais, então é uma coisa muito forte também. Nós temos no lago, que nós temos lá no Horto da Serra, nós temos o resgate de memórias nas águas. E essa atividade, ela é feita pelo mestre Ashima, ou seja, o coordenador de Xanadu, ele canaliza, né, naquele momento, somente naquele momento que ele faz isso. E ali ele está com todas as pessoas que entram em conexão ali com o Divino Aterramento. E ele transmite sempre algum recado para a pessoa, de grande valia e profundo aprendizado. Ele é muito objetivo na transmissão dos recados. Mas ali existe um resgate de memórias. Existem muitas pessoas que, inclusive, quando estão no resgate de memórias nas águas, dentro do Divino Aterramento, do fluxo do Divino Aterramento, dizem que é como se elas tivessem apagado, elas não lembram. Outras pessoas dizem que têm autorregressões imediatas ao entrar nas águas. Às vezes as águas, elas estão bem frias, bem geladas, né? Porque é bem cedo. E às vezes algumas pessoas dizem que sentiu a água quente por conta da reverberação de Yashima, né? Ele muda a temperatura, ele transforma a água que é parada, porque é uma estrutura de uma piscina, né, que nós chamamos de lago. Então ele transforma a água parada em um mar de ondas. Ele consegue, pela vibração dele, fazer ondas, né, que ali as águas comecem a ter ondas. Então, assim, só quem vivencia é quem sabe que eu estou falando efetivamente da profundidade. Além disso, nós temos a subida na Ladeira Milagrosa, porque lá em frente ao Horto da Serra existe a Serra Redonda. Na Serra Redonda existe uma ladeira que é a Ladeira dos Milagres. É a ladeira onde muitas pessoas, inclusive Fábio, já alcançou muitas graças na vida dele. E algumas pessoas que já subiram essa ladeira também já fizeram isso. E essa serra fica no centro do cinturão de Yaton, ou seja, no cinturão de outras montanhas. Parece que é aqui e ao redor são outras montanhas. Então, lá no ápice da Serra Redonda, Pai Damião, ele manifesta e ele toma conta da ativação do encaminhamento. Ele abre um portal de encaminhamento de todos e quaisquer espíritos que estejam precisando naquele momento de suporte, de ajuda, e consequentemente ele faz uma ativação lá no alto. Além disso, nós temos alimentação saudável também nesses dias que nós passamos em imersão.
Nós temos algumas atividades também coletivas do Grande Salão e tantas outras questões que só vivenciando para saber, né? Mais ainda, mas assim, os depoimentos, Paulo, lá no canal do Água Jaruanda, tem os depoimentos do Divino Aterramento. E me alegra bastante ao visualizar o rosto, a fisionomia da pessoa quando chega na van, né? Que é uma van que sai de Aracaju e leva até lá. A gente já está esperando as pessoas lá. O rosto chega de uma forma. E na saída deles é completamente diferente, né? Ah, o espírito está com um ânimo muito maior, a essência. Muitos nem querem ir embora, não querem mais voltar para as casas. Outras pessoas já querem mudar para Aracaju, já querem sair dos seus estados, já querem ir Inclusive, morar em alguém falou Aracaju. aqui, mas já não tem mais vaga, agora só no Carnaval 2023, porque as vagas esgotam rápido, Esgotado, né? esgotam rápido. Aí Com agora a gente dois, já está três meses de fazendo as antecedência já é inscrições caro para Carnaval. que vai ser de 18 a 21 de fevereiro de 2023, né? Para esse ano não tem mais vaga, como o Fábio falou, e já tem oito inscritos para o Carnaval do próximo ano. Então, daqui a pouco as vagas também já não tem mais para o Carnaval. Então aproveita a oportunidade, já manda e-mail para eles, já fala com eles lá no Instagram, fala pelo site, já guarda sua vaga para fazer esse. É quase um retiro, né, Thiago? É um retiro, isso, é um retiro, é um retiro fantástico, né? Que a gente vivencia com muita verdade. E juntamente com a nossa equipe também, bem alimentada, Alimentação equilibrada. alimentação. Então, assim, é uma forma fantástica. Inclusive, nesse agora de novembro, eu até tomei uma surpresa, né? Muito grande. Que vem algumas pessoas dos Estados Unidos, algumas pessoas da Europa também estão vindo. Então, assim, veja como é a questão da conexão, né? Não importa a distância, efetivamente. Às vezes a gente se invade de tanta justificativa, né? Ah, é tão longe. Às vezes o bairro, né? Eu acho o bairro longe, né? Imagine você sair de um país para o outro. Eu e Fábio, a gente já fez muito isso. Então, assim, a gente acha bem natural todo esse chamado de conexão, porque para a gente não Sim, tem sai para fazer curso São Paulo um ano e meio com giro. Todo mês a gente ia para São um ano Paulo. e meio, fomos para o Egito. Né, fazer essa meditação de 10 dias. Então, assim, para a gente não tem distância. Sempre dentro do planeta Terra, né, a gente ainda não pode ir para fora, mas sempre dentro do planeta Terra a gente tá valendo, né, toda a forma de conexão que seja verdadeira e do coração. Isso. Olha, já se organizem para poder ir no carnaval. Eu vou fugir do galo da madrugada para ir para Aracaju, Bem assim. para fazer esse retiro lá com eles. E realmente uma experiência muito maravilhosa, não é? Porque acho que nem todo mundo aqui já tenha participado de um retiro dessa forma, né? É um momento para a gente poder realmente desconectar desse mundo que nós estamos vivendo, né? Que nos deixa tão ansiosos, tão depressivos, para realmente fazer esse mergulho para dentro. Realmente a Isso. pessoa volta realmente transformada. É impressionante, né? Mas assim, ou seja, você desconecta para conectar, né? Você precisa desconectar Exatamente. para conectar. Então, é um mundo paralelo, né? Que a gente começa a vivenciar por 4 dias, a gente fica num mundo paralelo. Depois a gente se prepara para retornar para o mundo natural aqui, mas de forma diferente, né? Olhando diferente. Olha, Adriana. Amorim, carnaval estarei no Divino, Ah, é a menina. Adriana de Salvador, Já está mas ela inscrita. sempre vem aqui para as quartas-feiras, vem de Salvador, hein? Vai vir de A Salvador. família dela. Então, já tem gente se organizando. Vamos colocar o abadá do Divino Aterramento Ah, e com vamos certeza. embora. No carnaval desse ano, é no último dia que foi a despedida, né? Que aí tem choros, aí tem aquelas coisas todas da despedida, né? O nosso coração fica bem apertado. Aí nós fizemos o baile de máscaras. Foi. O baile de máscaras foi bem interessante, né? Cada um com uma criatividade imensa, né? Nas suas máscaras, para dançarmos as marchinhas de carnaval. Foi muito Em saudável, junho muito teve feliz. a quadrilha, não foi? Agora em Junina. junho teve a quadrilha junina, Divino né? Aterramento. Teve a Rainha do Milho.
enfim, né? Teve até concurso, eu ganhei o Rei do Milho. Viu? Ganhou, mas não foi marmelada, viu? Ele ganhou porque foi no sorteio mesmo. Olha, eu acho que foi marmelada, viu? E o de novembro vai ser a surpresa, a gente só fala depois. É, o de novembro só fala depois que tiver concretizado. Olha, Marlene, para você conseguir as pílulas, manda e-mail. Está na descrição daqui do vídeo. @aguajaruanda.org.br. Esse é o e-mail, tá? Para receber as pílulas. O Fábio vai botar aqui também. .org.br. Eu vou botar aqui para vocês. Aqui. Pronto. Eu sei que está próximo da gente se despedir daqui. Já segurei muito vocês. Era mais fácil. Quase uma hora. Duas aí. Mas vamos continuar aqui. Eu vi que vocês falaram aqui na mesa da Conexão Estelar sobre todos os pontos, inclusive sobre os mestres ascensionados, os sete raios. Pode falar um pouco sobre isso? Sim. São seres que já passaram por aqui, pelo planeta, mas que eles ascensionaram, deixaram as limitações que nós seres humanos temos, não é? A exemplo de São José, São Germain, e eles vão evoluindo e passando por aqui jamais, nem por uma necessidade, mas sim para ajudar a humanidade, como alguns seres, como Madalena, Mestra Nada, como São Germain, que é São José, que é o mestre dos sete raios, como El Moria. Nós temos sete raios, de acordo com cada dia da semana e com cada cor, começando no domingo, primeiro raio de El Moria, que traz o Arcanjo Miguel. Na segunda-feira, nós temos o Mestre Kutumi, nós temos na terça, Rovena, na quarta-feira, Seraphis Bey, na quinta-feira nós temos Mestre Larion, que é Paulo, né? Paulo de Tarso. Na sexta-feira temos Madalena, que é Mestre Nada, e no sábado, São Germain. Então, dentro dessa estrutura, trazemos os sete arcanjos e todos os seus chohans dos raios, com seus complementos divinos. Então, é um estudo que algumas pessoas, a Fraternidade Branca, faz, a Alice Bailey com sete raios, Madame Blavatsky, também ela trouxe a força do El Moria, e muito estudo, é um estudo fino mesmo e profundo. Eles passam muito para nós os decretos, né? Nós trabalhamos muito com os decretos, com as cores, com a cromoterapia, como lá no hospital, na Casa de Pedra do Água Jaruanda, nós temos a sala que é uma sala cromo, temos a sala da misericórdia, que tem as sete cores dos sete raios, cada marca de acordo com a vibração de um dos mestres. Então, eles vêm para entender as curas, já que eles já ascensionaram, mas eles precisam, é como se fossem nossos irmãos mais velhos, que seguram na mão, para que a gente vá avançando. E é muito interessante porque eles já ascensionaram, apesar de aparecerem com essas formas, às vezes, humanas, mas eles já são raios, por isso que a gente chama dos sete raios, Sim. né? Mas nós, seres humanos, ainda precisamos de arquétipos, Formas, de né? formas, de símbolos linguísticos, né? E aí eles aparecem assim, com aquelas cores, com a última, geralmente aparece com a última encarnação, né? Como São Germain, como Mestra Nada, como Seraphis Bey, também do Egito. Nós somos lá no templo de Luxor, e dentro dessa estrutura existem os templos etéricos no planeta para sustentar, como o templo de Luxor, no Egito. Existe ainda fisicamente, mas etericamente existe também. Pai Damião fala muito do Darjeeling, né? Que é outra sustentação, que fica outros lá no Oriente Médio, outros também Nos Estados nos Estados Unidos. Unidos, Monte Shasta e vários. Então são seres, as pessoas às vezes não entendem os estudos, mas dentro dessa estrutura dos mestres ascensionados, nós temos o Conselho Kármico, que se reúne 4 vezes no ano. Esse mês nós Esse mês teremos nós mais uma teremos, dia vez. 30, 31 de dezembro, teremos também final de março e final de junho. E a gente sempre no Água Jaruanda faz o ritual, que a gente queima, faz uma carta, faz a programação dos próximos 3 meses. Eu já vi muita gente assim reprogramar totalmente a vida, né? De um emprego que não queria e coloca e decreta, porque a gente sabe, manifesta, porque o nosso propósito de vida às vezes é um pouco desviado de acordo com nossas feições, nossos desejos mais íntimos, às vezes, da matéria. Mas é quando a gente percebe qual o nosso propósito, que não tem mais tempo, os mestres ascensionados, eles estão ali, sem julgamentos, nos ajudando, nos apoiando. Então, eu indico quem tem esse Tudo que livro eu indico. aqui, o Arcanjo Miguel, eu falo dos sete raios, eu falo das dimensões da raça humana, terceira, quarta, quinta, como fazemos exercícios para a quinta dimensão,
conselho kármico, temos várias mensagens canalizadas, né, dos mestres ascensionados, do Metatron também, que tem nesse último, mensagem nós muito colocamos profunda. Saint-Germain, Metatron, muito profunda, inclusive, a mensagem dele, sobre vários também, os 21 dias do Arcanjo Miguel, que é uma prática que a gente faz, inclusive eu tenho no canal, e muitas pessoas começam a passar mal durante esses 21 dias do Arcanjo Miguel, mas é o quê? Expurgos, catarses, removendo implantes e chips, que a gente sabe que a tecnologia espiritual avançada, antigamente não, mandava o obsessor, ficava na sua porta, aquela coisa, né? Mas hoje em dia eles colocam um dispositivo, um chip, às vezes no seu corpo, em algum local, e aquele chip ali vai de encontro, né, a todo o seu propósito espiritual. E quando você faz uma oração, por exemplo, invoca as espadas do Arcanjo Miguel, faz aí um atendimento de mesa, começa a expelir, seu corpo vai expelir, porque você assim o faz, você decreta, não é? Você precisa querer também. Então, quando eu digo faz os 21 dias, não interrompa, as pessoas ficam como se fossem labirintites. Mas isso daí é o reposicionamento, o alinhamento, a Calibrando. calibragem. Não deixe de fazer. Então, eu indico esse mês de setembro, faz os 21 dias do Arcanjo Miguel antes do dia 29, que é o dia do Arcanjo Miguel, porque dia 30 a gente tem o ritual do Conselho Kármico, e aprenda mais, estude mais sobre os mestres ascensionados, que é um estudo fino, que eu já venho fazendo há muitos, muitos anos, antes mesmo do Ágape de Aruanda, e que fiquei muito feliz, surpreso, quando o Serafis Bey chegou, com 3 anos do Água Jaruanda, empreendeu lá a Casa de Pedra para trabalharmos, porque foi uma identidade nossa, né? Junto com outros seres que já apareciam para nós nos Evangelhos, né? Como Irmã Rosália, Irmão Lúcio, São Matias, nós sempre nos Evangelhos tivemos a visita e a frequência de todos de forma universalista. Então, a Água Jaruanda não poderia ser diferente. Então, quem vem linha do Oriente, vem orixás, vem caboclos, pretos velhos e todos que querem mestres ascensionados, seres ufológicos e todos que querem nos ajudar, sem julgamentos, sem preconceitos. E nesse mês do Arcanjo Miguel, né? Então, assim, é uma ótima forma, né, de você já ir se conectando, fazendo esses 21 dias do Arcanjo Miguel, né? Que tem o livro, tem o Tem canal do um Águas canal do Águas Aruanda. também. Porque antes do dia 29, hoje nós estamos no dia 2, né? Primeiro, né? Primeiro, no dia 1. E aí, no dia 1, você tem aí tempo suficiente para fazer os 21 dias com calma, já ir se conectando dentro do tratamento que Pai Benedito passou, das espadas de São Jorge, né, ou espadas de Ogum, Isso. das espadas de Santa Bárbara, Na sua ou casa. Iansã, E colocar o que eu debaixo da fiz? cama. Ah, eu ensinei a semana passada. Todo domingo eu tenho um programa ao vivo no Lago Jaruanda, que é o Te Benzo, né? E eu ensinei a fazer espadinha há 8 dias. Essa espada. Graças a Deus que ela ainda não murchou. Então, a energia que tá boa. Porque eu já fiz delas que no dia seguinte torrou, coitada. Ficam bem Então, a gente sequinhas. pode fazer isso. É pegar uma espada, tá vendo? E vai e preenche. Eu ensinei a fazer no vídeo. E você colocar na sua casa, ou atrás da porta, no Seu escritório, no seu trabalho. trabalho, na gaveta. Pai Benedito disse que é um chamamento que ele faz, né? Quando eu estou com isso aqui, estou dizendo, pode vir, Pai Benedito, pode vir, benzedeiras, eu autorizo a sua entrada na minha casa para essa limpeza, né? E Sim. ele ensinou também o benzimento, nome, como é? Ele falou ontem que é... Ai, Eu meu cruzo Deus. essa mente, esse corpo e esse Colocar coração, aqui no bate-papo. e esse espírito, né? Contra mau pensamento. É, tem que verificar. É Tem que bem ver com o Pai curtinho. Benedito. Eu coloquei hoje no canal para vocês aí. Inveja e perdição, em nome do Pai, da Mãe, do Filho e do Espírito Santo. Olha, Eu colocou. cruzo essa mente, Eu esse cruzo. corpo, esse Corpo, espírito espírito, contra o mal olhado, pragas e olhado, para perdições. em Em nome nome do de Pai, da Mãe, do Filho e do Espírito Santo. Quase que eu chamo o Pai Benedito para ensinar aqui, viu? Vai ter que olhar no roteiro do vídeo. Isso. Olhem lá o vídeo, que foi o último vídeo que o Águas de Aruanda soltou. Foi. Exatamente sobre isso. Isso mesmo. Ó, a Adriana colocou aqui novamente. Deixa eu ver mais aqui. A gente falou agora dos 21 dias do Arcanjo Miguel e falou sobre o conselho. Conselho Eu kármico. sabia apenas do dia 31 de dezembro. Eu não Sim. sabia dessa data que acontece agora no meio. É dia 30? 30, é. E no capítulo 9 eu falo que as datas sempre são 4 vezes no ano. Março, Isso.
final de março, final de junho, agora 30 de setembro Setembro e e 31 de dezembro. dezembro. São 4 vezes por ano. Nós renovamos sempre a cada 3 meses, fazemos essa renovação. E aí eu ensino a escrever uma carta, eu sempre faço para o Arcanjo Miguel sobre essas questões que queremos reprogramar. É uma reprogramação que a gente faz escrevendo aquilo que não quer mais e trabalhando a força do fogo. Depois a gente tem o ritual de queimar a carta do Conselho Kármico para transmutar no campo etérico. É, nós temos um relato aqui no canal, porque quando estava próximo do dia 31 de dezembro, eu comuniquei sobre isso, e a pessoa fez, e aconteceu realmente ao longo desse ano o que ela pediu, solicitou, e ela lembrou logo de quando aconteceu. Ela falou: olha, lembra do que você falou sobre o Conselho Kármico? Foi o que eu pedi. Então, realmente é um relato bem forte que nós temos aqui no canal, que foi um pedido realmente bem forte. Que bom, viu? E qual a importância da gente ter todo esse trabalho de fazer Arcanjo Miguel, toda essa reforma íntima, para esses momentos que nós estamos vivendo? Porque uma coisa que eu ouvi acontecer foi até o que vocês comentaram um pouco aqui, que quando aconteceu a pandemia, que fechou tudo, eu vi muitas pessoas desesperadas por não poder ter acesso a um centro espírita, uma igreja. É como se a fé dela, a prática religiosa, tivesse apenas ali, dentro daquela igreja. E a gente viu realmente muitas pessoas desesperadas nesse sentido. E a gente vê realmente o quanto as pessoas constroem do lado de fora a fortaleza. Então, essa preparação do Arcanjo Miguel, esses trabalhos que o Pai Benedito, o Pai Damião passam, seria tudo para a gente fazer construir essa fortaleza interna? Isso. Só fazendo também uma observação. Durante muitos anos a gente trabalhou fisicamente. Então, Só quando só presencialmente. presencialmente aqui as palestras, as quartas, né, há 7 anos fazendo assim, quando veio a pandemia e agora as pessoas precisam. E aí foi quando o Pai Damião se propôs a aparecer, né, aqui colocar e inclusive para as pessoas e a gente percebeu que a distância não existe e que não precisa fisicamente. Muitas curas foram empreendidas e estão sendo à distância. É claro que não presencial a gente tem aquilo de conhecer as pessoas, Sinestésico, né? sinestésico, o toque, mas a espiritualidade, assim como eles aparecem mentalmente para nós, né, em vibrações, em pensamentos, da mesma forma eles podem acessar em qualquer lugar. E mostrar que é possível empreender a cura. E aí, com esse momento da pandemia, efetivamente nós fomos colocados, no meu sentir, né? Aquele momento que você estuda, estuda, estuda. E sempre vai ter o dia da prova, né? Só que dessa vez foi a prova surpresa. Ninguém tinha avisado que ia ter prova, né? E aí quem estava com o estudo ali em dia, efetivamente foi colocando ali dentro de uma ordem e seguiu. Mas talvez quem estava esperando sempre o professor ficar ali guiando, talvez teve um pouco mais de dificuldade. Mas que bom que nós contamos com a tecnologia para unir todas as pessoas efetivamente, dentro dos seus ritmos, dentro dos seus tempos necessários, dentro das suas observações. Nós acompanhamos várias pessoas que transitaram por enlutamentos, né, lutos de parentes, amigos, que fizeram a passagem dentro de todo o propósito empreendido da pandemia. Está ainda, né, porque a pandemia ainda está reverberando todos os seus efeitos. Então, assim, dentro desse ciclo, né? Por que 21 dias, conselho kármico, hospital espiritual, do que vale a pena tudo isso? Isso tudo vale a pena porque nós estamos cada vez mais no nosso eixo, né? No nosso centro. E reverberando o quanto nós somos os templos. Deus está conosco, efetivamente. O templo, a gente vai, obviamente, né? Dentro do centro espiritual, da casa que a gente manifesta, se identifica.
mas ali é um momento de consagração. A aula prática, efetivamente, da espiritualidade está do portão do centro para fora, né? Na nossa vida aqui fora. É no dia a dia com a família, na irritabilidade que tem com o filho, que você ali esquece todas as diretrizes de calma e tranquilidade, sabedoria, paciência, enxergue Deus nos olhos das pessoas que se colocam como seus inimigos. Então é na vida aqui prática, porque quando nós estamos nos templos sagrados, ali é uma maravilha, nós estamos em uma quinta dimensão, sexta dimensão, alcançando amores, né, incondicional, ágape, enfim. Mas quando nós estamos aqui na nossa vida prática, eis a grande prova, né? E aí a pandemia foi aquela prova surpresa, né? O professor que nunca diz quando vai ser a prova, e de repente puxa a prova e diz agora o planeta todo vai ficar em prova, porque não foi só o Brasil, foi todo o planeta que ficou em prova, né? Todos nós fomos colocados em estruturas de solidariedade, de fraternidade, porque foi propagado, fique em casa. Mas existiam pessoas que não podiam ficar em casa, existiam profissões que não podiam ficar em casa, existiam pessoas que eram autônomas e simplesmente ficaram sem nada do dia para a noite. Então, o Água Jaruanda tinha o slogan que é a fome não espera. Então, nós colocávamos duas máscaras, três máscaras, cinco máscaras e íamos para a comunidade para entregarmos as cestas básicas, os kits de higiene, porque, né, sabão, água sanitária, enfim, tantas estruturas que as pessoas não tinham condições financeiras, as pessoas perderam tudo, não tinham mais emprego, se elas não trabalham, elas não têm renda. Então a gente fez tantos movimentos para justamente minimizar um pouquinho, né, um grão de areia aí no meio de uma imensidão, mas a gente fez a nossa parte, né, está fazendo. Isso. Alguém perguntou, não é, sobre fazer os 21 dias para o filho, né? Isso, Se o filho for da adulto, Sônia. Sônia, seria interessante que ele fizesse, porque é um decreto, né? Ele precisa decretar. Mas se você quiser fazer, é com um benzimento que você pode fazer por outra pessoa, uma oração à distância, é claro que você pode fazer, vai ajudar, vai auxiliar, mas é interessante também que ele participe. Se for um filho pequeno, pode fazer tranquilo, porque criança. A mãe tem permissão para fazer intervenção. Sim. E se for adulto, consulte, converse com ele para ele ficar ciente que você vai fazer esse tratamento. É importante isso. Mas sempre, eu sempre digo oração para as pessoas, para o planeta, para sempre vai ser interessante. Mas como é uma limpeza, para ele entender também, às vezes você vai fazer e vai reverberar nele alguma tontura, alguma questão, né? Que como tratamento, às vezes, espiritual à distância, é importante que ele tenha ciência para se preservar, se reservar durante aquele movimento ali dos 21 dias. Então, Sônia, pode fazer, principalmente se for criança, né, faça. Se for adolescente, adulto, né, peça permissão, conversa e até ensina, né, Fábio? Isso. Para que ele aprenda essa ferramenta, para que ele possa executar ao longo da própria vida. Isso. Então, vamos uma mensagem final para todo mundo. Que vocês, um convite para o próximo Divino Aterramento, para as próximas atividades. A minha mensagem aqui para finalizarmos esse momento é que o bem não escolhe o destinatário. Nunca desistamos do bem. Fazer o bem faz bem. Então, que possamos refletir cada vez mais dentro dessa sintonia de união, que todos nós estamos envolvidos e no mesmo, na mesma embarcação, na mesma sintonia, para que enquanto houver qualquer tipo de ser humano, irmão, solidário, em qualquer situação que seja diversa do equilíbrio, que a gente mobilize, arregaçar as nossas mangas e fazer o nosso melhor todos os dias, fazendo por nós e pelo coletivo. E aí deixo o convite, né, para que as pessoas possam continuar nos ajudando. No site do Água Jaruanda tem vários livros, tem um amuleto de Madre Pérola. Tem cursos online, né, esse amuleto do Pai Damião, de proteção, cursos online, toda a renda ela é revertida para os nossos projetos sociais. Então a gente só consegue avançar por conta da ajuda e colaboração na aquisição, né, dos nossos livros, dos nossos cursos.
diversas formas também de doações espontâneas. Estamos construindo o ponto de luz. Então, no site tem todas as informações do Pix, quem puder fazer também, para nos ajudar nessa edificação. É construção, né? Todo mundo sabe, assim, às vezes a gente faz uma reforma em casa, já dá uma dor de cabeça, né? E aí, mas é uma construção com o estandarte da paz, do amor. Já deu certo, né? Mas precisa cada vez mais materializar, né? Tudo isso. Então, eu só tenho a agradecer, viu, Paulo, essa oportunidade. Essa egrégora de paz, tranquilidade, você é uma pessoa muito serena, muito tranquilo, né? Que conduz de uma maneira muito leve. Gostei bastante. Gratidão. Isso, Sônia, se o filho for rebelde, você faça, porque quem é mãe tem poder, tem força. Tem um livro que até eu recomendo, né, que é Magia de Redenção, de Jean Matisse. Estude para entender mais das energias, e nesse caso aí de rebeldia, faz os 21 dias aí, os benzimentos, faz tudo que tiver direito, ainda manda o um nome para eu fazer junto com você o benzimento. Não é isso? Então, eu digo a todos vocês, eu gosto muito das orações. Na época da pandemia, eu comecei a fazer os textos, Maria passa na frente, e muitas pessoas aqui sustentaram. Continuem acreditando na força mariana, na força crística, no poder dos anjos, dos arcanjos, dos mestres, de toda essa egrégora de Aruanda, e no que a espiritualidade orientadora tem para nos passar diariamente. Então, gratidão por vocês estarem aqui. Foram muitas pessoas carinhosas que seguem nosso trabalho, assim como o Paulo. Foi uma ótima surpresa saber. Sigam aqui o canal de Paulo É o canal de também, Paulo. né? Vamos Conteúdos crescer, maravilhosos canais também. parceiros, canais irmãos que estão no propósito aqui dos mestres, né? Então vamos seguir, vamos dar o like, todas as pessoas que assistirem também depois. É porque é muito importante dar o like. No início da pandemia, nós éramos 20 mil seguidores, já estamos com 135 mil, graças à movimentação de todos vocês. Os canais espiritualistas, eles precisam crescer. É um nicho assim que é mais difícil, porque a gente não é fácil, viu? É uma luta crescer um canal assim, com oração, porque às vezes as pessoas não querem, né? As pessoas querem outros nichos, outras questões, mas é uma missão que nos deram, Desafiador. desafiadora, mas vamos crescer. Cresceremos juntos. E Firmes. estamos aqui com vocês para nos ajudar aqui a trazer essa mensagem de paz e de equilíbrio e de esperança para um futuro melhor, para um planeta de regeneração. Gratidão. Eu que agradeço demais a presença de vocês dois. Eu fiquei muito feliz quando o Fábio atendeu o pedido. Falou que vocês dois poderiam vir. E quando eu vi que era dia 1º de setembro, pensei logo que seria uma ótima oportunidade começar o mês. Começar o mês com vocês conversando, com toda essa luz, esse amor vindo da água de Aruanda. É um ótimo começo de mês, né? É uma boa previsão de que o mês será um mês muito bom. Eu fico muito agradecido mesmo, porque eu estou sempre acompanhando vocês, estou sempre compartilhando o conteúdo de vocês no nosso grupo do WhatsApp, comento sobre algumas coisas que eu ouço do Pai Damião, do Pai Benedito, durante o nosso Evangelho no Lar, ou durante os nossos estudos aos sábados, porque nós temos um estudo ao sábado das obras de André Luiz. Então, todo sábado a gente está fazendo estudo. Nós vamos terminar agora o Obreiros da Vida Eterna, que é o quarto livro, e a pretensão é ler todos os livros do André, para que a gente Maravilha. realmente vá realmente aprendendo, espiritualizando e seguindo a jornada do André. Então, muito obrigado, de verdade, de coração, muito obrigado de verdade, e eu espero ir até Aracaju, dar um abraço em vocês. Convidar todos vocês para poder participar de uma imersão, de um retiro com os meninos, porque dá para a gente se organizar tranquilamente. Nós temos ainda alguns meses aí pela frente para chegar ao carnaval. Se não der no carnaval, tem o São João, tem o próximo mês de novembro do ano que vem. Então é só a gente organizar, pega o dinheiro da poupança
e vamos para Aracaju para fazer o divino aterramento e viajar com o Fábio e com o Tiago pelo mundo, ser batizado no Rio Jordão, batizado em tudo quanto é canto. Isso mesmo, em breve Fernando Noronha. Em breve estaremos aí pertinho de você. Ótimo. Muito obrigado. Vou me despedir aqui do pessoal e fiquem com Deus. E com um abraço de todo mundo aqui do Ilha de Luz. Então, pessoal, vamos nos despedindo nessa noite. Muito obrigado pela presença de vocês. Como tivemos recorde de público, para você ver como as águas de Aruanda são abençoadas. E eu espero encontrar vocês ao longo da semana, ao longo do mês, para que a gente possa cada vez mais conversar e compartilhar mais luz, conhecimento, não só aqui no YouTube, que é o nosso canal principal, mas também nos nossos cafés, que acontece no Instagram, de manhã, de segunda a sexta. Então, fiquem com Deus, uma boa noite e até amanhã.